Mãe! Alguém que chama o 112. Ouro Verde já é um sucesso. O teu corpo está a dar-te sinais, Mónica. Eu aguento sinais, doutor. Não se preocupe. Uma nova novela. As pessoas não enriquecem assim, sem deixar rastro. Parece um fantasma. A senhora acha que ele vai morrer? Morrer, não. Mas vai sofrer por demais. Um grande amor. A menina Bia sumiu. Eu não estou gostando nada disso. Bia! Bia! Ouro Verde. Hoje à noite. Na TVI.